Cantina da Tia Ju. Agora é Freitas Gouveia Buffet. Freitas Gouveia Buffet. E pra comemorar a mudança, você ganha o presente. Confira as promoções que estão imperdíveis. Marmitex número 8, só R$10. Mini Marmitex por apenas R$7. Coxinha mais refri de 200ml, R$5. Coxinha mais suco, R$5. Café com leite mais pão com manteiga, só R$4,50. X salada mais refrigerante, só R$8. E a mega promoção do mês de agosto. Salgados para festa ao centro, R$30, frito ou assado. Cantina da Tia Jô, agora é Freitas Gouveia Buffet. Rua Goiás 223, Vila Paulista, Cubatão. Telefone 3361-9936. Cantina da Tia Jô, agora é Freitas Gouveia Buffet. Um novo nome, mas com a mesma qualidade que você conhece.